Vamos agora começar o nosso Conexão Policial com o comandante da 274 Companhia de Polícia, Tenente Carlos Eduardo Gomes. Tenente Carlos Eduardo, bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os ouvintes. Pois é, Tenente, nós temos aí um final de semana com ocorrências que saíram um pouco da curva da normalidade, né, e chegaram até a tragédia, com uma ocorrência até recente, agora pela manhã. Eu queria que a gente relacionasse isso. É, exatamente, Otávio. Como eu te passei, né, essa semana a gente teve um registro de homicídio consumado na cidade. Homicídio esse relacionado a, como sempre, né, crimes envolvendo pessoas que fazem uso de drogas. Né? Os autores todos foram presos. O homicídio a princípio teve uma situação de que a vítima devia uma pequena quantidade de dinheiro para os autores, né? Para um dos autores. E eles, de forma conjunta, né? A vítima também foi junto com eles, provavelmente acreditava que iria usar droga, né? Então eles foram no matagal próximo à Vila Isabel. E lá eles deram dois tiros na vítima e enterraram ela, né? Então ocultaram ali o cadáver, que é um crime a mais, além do homicídio. Então a gente, diante de algumas informações passadas por alguns denunciantes anônimos, nós conseguimos chegar no local, teve o trabalho, né, do corpo de bombeiros, da perícia, né, para retirar o corpo ali do local onde estava enterrado. E depois, com o levantamento de várias informações, nós conseguimos aí lograr êxito em prender os autores, né? Dentre eles, alguns maiores, que estão também relacionados a crime de tráfico de drogas no bairro e micro-região, né? Bairro e vizinhanças, né? E alguns menores também. Agora, esses criminosos, eles são do próprio bairro da Vila Isabel? É, como a cidade é composta por bairros pequenos, né? Então, assim, são bairros muito próximos, né? Ali é Vila Isabel, Vila Rubens, é tudo meio próximo, né? Então eles moram naquela área ali, né? Novo Horizonte. Então tem pessoas de bairros diferentes, mas é tudo um aglomerado só, né? É tudo bem, bem próximo ali às residências. A vítima era maior de idade? A vítima era... Eu não me lembro agora, viu, Otávio? Eu não me lembro agora que fugiu esse dado. Mas ele também estava com envolvimento com droga? Até é, ele era usuário, né? Ele era usuário. Estava devendo alguma coisa assim para os indivíduos lá. Mas é... Agora não me recordo se ele é maior de idade, mas se for maior, não é pessoa de idade avançada, não, é jovem. E os envolvidos, os autores do homicídio, têm menores e maiores de idade? Menores e maiores de idade, sim. Quantos foram, mais ou menos? Que a gente tem catalogado lá com relação às informações e que foram conduzidos, é cinco infratores, dentre eles dois menores de idade. Ou seja, os cinco são acusados de homicídio? Os cinco são acusados do homicídio ou da coautoria. É, com relação a esconder o corpo, né? Porque foi um crime que teve um desdobramento. Teve um homicídio, depois teve o desdobramento deles terem enterrado o corpo da vítima. Então, há uma coautoria do primeiro crime, porque aqueles que tomam conhecimento do crime, né? E auxiliaram nessas diligências, nesse desdobramento, eles passam a ser coautores por participação ou, né? Por de fato, por tomarem conhecimento, não levar a conhecimento dos agentes públicos no dever, né, para tomar providência. Ok, e tiveram outras ocorrências? Nós tivemos um roubo, dois roubos consumados na sexta-feira. Dentre eles, um foi num posto de gasolina. Nós não conseguimos identificar ainda os autores. Tivemos um roubo consumado na padaria do bairro Cruzeiro, onde infratores do bairro Canaã, que é totalmente extremos da cidade, né? O Cruzeiro para cá, próximo da prefeitura, o bairro Canaã, lá perto do Moquém, saída para Piranguçu. Eles foram até o local, subtraíram ali os bens, né? Foi aproximadamente R$1.000 e alguns maços de cigarro. E evadiram, né? E algumas informações meio controversas, parte das testemunhas nos atrapalharam. Mas cerca de 2 horas depois a gente conseguiu verificar este veículo, que era um suspeito, né? Um veículo foi apreendido, Monza. Transitando, eu estava na rua, a gente verificou a suspeição, fizemos um fecha nesse veículo, constatamos que dentro do veículo existia 3 indivíduos maiores. Um deles estava vestido com uma blusa, que pelas filmagens é impossível ter uma outra blusa igual na cidade, uhum, né? E uma arma simulacro, idêntica a uma pistola
igualzinho uma pistola, dentro do veículo. O dinheiro já não estava no veículo, né? E a gente começou a fazer alguns levantamentos. Momentos depois do assalto, eu tinha deslocado até esse bairro e vi esse veículo estacionado lá. Então, depois que eles cometeram o assalto, eles deslocaram rapidinho para o bairro e homiziaram. Então, eles já fizeram a distribuição dos valores entre os agentes, né, infratores, e eles estavam dando uma segunda volta na cidade, provavelmente para realizar mais um assalto. Então, a gente conseguiu evitar um segundo assalto dessa quadrilha, né, e prendemos 3 indivíduos ali em flagrante no veículo, e os indivíduos acabaram contando outros que participaram, e nós fomos lá e prendemos também. Então, foram 2 menores apreendidos, não, 1 menor apreendido e 4 autores maiores, e um outro que é apenas informações para o inquérito. Nós tivemos também um roubo que aconteceu na padaria Morro Chique essa semana. Tivemos esse fato lá e segue as investigações aí para descobrir os infratores, né? E dar resposta para a sociedade e também para os proprietários, né? E nós tivemos agora de manhã um roubo que aconteceu no malote, né? A gente fala malote é quando a pessoa tem um comércio, aí ela pega aquela grande quantidade de dinheiro para fazer o depósito. E no meio do caminho, através de alguma informação passada por funcionário ou algum infrator que está ali já sabendo que esse fato é rotina, né? Ah, esse comerciante sempre sai nesse horário, então eu fico aqui olhando. A hora que ele sair, ele deve sair com dinheiro. Então a gente tem alguns crimes que acontecem nesse sentido. E hoje aconteceu um, né? E os comerciantes, eu não sei, né? Eu não sei. Eu acho que eles arriscam demais. Esse, né? esse assalto aconteceu onde? Aconteceu agora cedo. Mas em aonde? Eu não tenho todas as informações, porque eu estava vindo para cá e eu copiei a informação. Okay. Então, assim, as pessoas, elas arriscam demais. Às vezes colocam um funcionário para fazer isso. O funcionário pode ser baleado, né? Pode acontecer esse tipo de coisa. Então, a gente tem as empresas aí de valores. Tem um custo, né? Tem um custo. Mas é muito mais seguro, né? Para o comércio pegar, fazer o transporte desse valor através de uma empresa que é credenciada, que tem seus agentes de segurança armados, né? Para evitar esse tipo de ocorrência que gera insegurança para toda a comunidade, abastece o tráfico de droga e a criminalidade da cidade com dinheiro, né? E prejudica todos, né? Inclusive o próprio comerciante. Então é uma orientação que a gente dá, né, aos comerciantes, pessoas que têm uma grande quantidade de dinheiro, pode ser pequena também, mas vai deslocar com dinheiro, tem que tomar cuidado, né? Tem que procurar saber dessas empresas que fazem transporte de valores. E se não é por transporte de valores, porque às vezes a pessoa é uma pessoa física, né, não é jurídica, não é um comércio, né? Toma muito cuidado com o transporte de valor. Dinheiro, amostra, né? A condição, a pessoa pega, sai do banco com um pacotão debaixo do braço. Não foi lá buscar remédio, não foi lá buscar carne, foi buscar dinheiro, né? Então a pessoa tem que tomar muito cuidado com isso. Ok. Algo mais, Tenet? Otávio, gente, eu gostaria de falar 3 coisinhas. Primeiro, nossa companhia mudou de local, saiu da Rua 9 e agora está ali próximo ao Banco do Brasil, onde era antigamente. Uhum. Né? Nós implantamos nessa companhia o Centro de Registro de Ocorrência Policial. E nós temos que orientar a população. População, vai ligar para a Polícia Militar para solicitar um atendimento imediato diante de um crime que aconteceu. Um crime que aconteceu ou um acidente de trânsito que os carros lá capotou, o carro não tem como rodar. Tudo bem, né? Teve ferimento? Teve ferimento de pessoa durante o atendimento, durante o acidente? Aí tem que ligar o 190 e a polícia vai deslocar. Caso contrário, se o cidadão teve um objeto furtado, aconteceu alguma coisa na casa dele que não tem mais estado em flagrante, não aconteceu, ó, já aconteceu, já furtaram, arrombaram minha casa e... deslocar no centro de registro, que vai ser lá nessa companhia. Por quê? Porque a gente evita o empenho da viatura policial para ir lá na casa do cidadão, e isso já é rotina. Todos os estados da federação já fazem assim, a polícia militar desloca quando tem um estado em flagrante. Aconteceu uma desordem pública, aconteceu um crime, nós vamos lá para combater o crime. Se o crime aconteceu e não tem mais ação de combate, mas sim de registro, a pessoa tem que deslocar no centro policial para fazer o registro. Então nós estamos cientificando a população que o centro de registro já está operando, né? No período diário, né? Noturno nós estamos fechados, noturno é as viaturas mesmo, mas no período diário, a pessoa está com alguma ocorrência querendo fazer um registro, não adianta ficar ligando para a polícia lá. Se não é em estado flagrante, a polícia não vai. É a pessoa que tem que deslocar para o centro de registro. Okay. E não tem ilegalidade nenhuma nisso. Todos os estados da federação, eu repito, todos os estados já é dessa forma. A polícia, pela Constituição, ela tem a função de manutenir a ordem. Fazer com que o local onde a ordem foi
quebrada que venha a ser reestruturada. Agora, se já foi quebrada e é um mero registro, aí é a pessoa que tem que procurar a polícia. E a outra coisa é a respeito de reação a assalto. Né? Nós temos os órgãos responsáveis por garantir a segurança, mas esses órgãos não são onipotentes e oniscientes, não têm condição de evitar todos os crimes. Porém, o que acontece? Muitos cidadãos já perderam sua vida por se ver numa situação de vítima e naquele momento, por não ver ali perto um agente de segurança pública para combater, a pessoa decide combater por si só. Então, nós temos que tomar cuidado. O que, que quer dizer isso? A pessoa, muitas vezes, é vítima de um crime, aí olha o criminoso com uma faca e fala assim, ah, eu acho que eu consigo desarmar ele. Aí toma uma facada. Né? Nós tivemos algumas ocorrências já registradas até em imprensa nacional de pessoas que foram reagir a assalto e não se deram bem. São poucos os casos que as pessoas se dão bem. Então, nós temos que cientificar, né? Pessoas que estão sendo vítimas de um crime, né? Seja um crime contra a vida ou patrimônio. Contra a vida, é claro, né? Se você está sendo agredido, você vai se defender, né? Mas principalmente contra o patrimônio, não vale a pena arriscar a vida em decorrência do patrimônio, né? Então, diante de um assalto, não reaja, aciona os órgãos públicos. Se tiver como fazer um acompanhamento, por exemplo, a pessoa furtou, um exemplo bem simples, né? Furtou um objeto e saiu pela rua. Se você tem um veículo, tem condição de fazer acompanhamento e pelo 190 acionar a viatura a uma distância segura, ok, até isso eu digo pode ser até válido, mas a reação é algo perigoso e pode gerar morte. Ok. Tenente, muito obrigado por mais essa conexão policial. Excelente. Aliás, só, peraí, Edson. Só uma questão aqui, rapidinha, moradores do bairro Santa Helena, eles pedem um pouquinho mais da presença da polícia, principalmente no final de semana no bairro, sábados e domingos, andam acontecendo algumas arruaças, alguns problemas com droga em alguns pontos, então no bairro Santa Helena. Okay, eu peço para esses moradores do bairro Santa Helena que se eles ligaram aqui é porque de fato eles estão conectados aqui, nos ouvindo, né? Que nos auxilie passando informações robustas para que a gente possa coibir melhor o tráfico de drogas no bairro. Porque quando nós vamos no bairro, e a gente precisa ser claro com a população, tem muitas pessoas infratoras da lei que ficam na rua ali, e quando a polícia militar vai fazer uma ação com algum infrator, vários infratores juntam em volta e ficam ali coagindo a ação da polícia, né? Isso aí, eu não tenho medo de infrator não. Se for necessário, eu tenho um carregador aqui com 15 munições e tenho outros a mais. Então, se tiver que me defender e utilizar da minha arma de fogo, eu vou utilizar, eu não tenho receio nenhum, né? Mas nós vemos isso acontecendo. Muitas vezes a população de bem, o cidadão de bem, se cala diante da ação de infratores. Então, no bairro lá, eu patrulho o bairro quando eu vou lá e eu vejo vários infratores na rua, muitos infratores na rua, uma população que é conivente às vezes com os infratores. Não digo esses cidadãos que estão nos ouvindo nesse momento, mas existem pessoas lá que são mulheres, são às vezes irmãos dos infratores do bairro. E como eles são sustentados pelo tráfico, estão lá todos compactuando com a ação de crime que está acontecendo e todos eles veem a polícia militar como uma instituição não bem-vinda naquele local. E nós temos que ter mais amparo da população, passando informações robustas, como eu digo, né? Falar, ó, quem são os indivíduos, como que eles ficam, qual é a residência que eles escondem as drogas. A população sabe disso, Otávio. A população sabe, só que a população não quer repassar isso aqui, porque não quer comprometer-se. Para esse, quando essa informação, eles ligam no 190 ou no 181? Três formas de passar informação. Primeiro, deslocar no batalhão da polícia. Aí a pessoa, eu vou na polícia, o pessoal vai ver que eu tô denunciando. Não, o batalhão da polícia entra a gente o dia inteiro lá, né? Eu faço parte da sessão de comunicação, dia inteiro entra a gente lá. Outra, se é algo imediato, ó, acabou de esconder a droga aqui, é 190. E se não é algo imediato, é para passar uma informação mais robusta, se não for presencial, liga no 181. Pelo 181 a pessoa vai ter um protocolo de acompanhamento e ela vai saber qual que foi a resposta. Agora uma coisa eu digo, Otávio. As pessoas na cidade reclamam muito do tráfico de drogas, mas eu consigo, diante de uma estatística do batalhão, comprovar o quanto nós agimos com relação ao tráfico de drogas. No mês de janeiro nós fizemos um levantamento de quantas ocorrências, eu não sei se você lembra. Nós tivemos muitas ocorrências em janeiro e agora em março eu pedi para fazer de novo, para a gente divulgar esses dados, porque a população tem que ver que a polícia está combatendo. A polícia está combatendo o tráfico de drogas, que é um problema que atrapalha toda a cidade. Só que o que acontece? Existe uma demanda. Tá todo mundo usando droga e tem quem vende.
né? Se alguém quiser vender esquilo e tiver gente para comprar esquilo, o vendedor de esquilo vai surgir outro vendedor, vai surgir outro vendedor, daqui a pouco tá todo mundo vendendo esquilo, porque todo mundo compra esquilo, né? E isso é apenas um simbolismo, mas é o que está acontecendo. Tem muita gente usando droga, muitos pais que não sabem se seus filhos estão usando droga, muitos estudantes usando droga, muita gente de alto escalão e baixo escalão usando droga, e vai ter muita gente para vender mesmo. Então fica uma força policial solitária, sozinha, com uma lei que é um pouco frouxa, porque todos nós não é denegrir a poder nenhum, mas é a lei nossa é um pouco frouxa com relação à punição. Então nós temos essa dificuldade hoje, né? Que é uma dificuldade que não é institucional, ela é social. Ok. Tenente, agora sim, mais alguma coisa aí, Edson? Não, por hoje só. Ok, tenente, então muito obrigado, até a próxima segunda-feira. A próxima da próxima, porque a próxima é outra. Então tá legal, combinado. Conversamos aqui com o comandante da 274 Companhia de Polícia Militar, Tenente Carlos Eduardo Gomes, no Conexão Policial.